Você sabe o que significa EPI? EPI significa Equipamento de Proteção Individual e normalmente é utilizado em laboratórios e hospitais. Mas hoje, muitas pessoas estão utilizando EPI como forma de proteção ao sair nas ruas. Oi, meu nome é Júlia e hoje a gente vai aprender a fazer um equipamento de proteção individual com materiais super simples para aprender a se proteger contra vírus e bactérias que possam estar no ar. Mas antes, curta o nosso vídeo, se inscreva no nosso canal e ative as notificações para você não perder nada! Você sabia que muitas doenças podem ser transmitidas pelo ar? Quando uma pessoa que está doente tosse ou espirra, saem gotículas com seres biológicos bem pequenos que ficam no ar, podendo deixar outra pessoa doente. Por isso que os nossos pais sempre falam: tapa a boca pra tossir, menino. Esses seres biológicos podem ser vírus. Você sabe o que são vírus? O Vitor explicou pra gente no vídeo de sexta, lembra? Aqui em cima, ó. Então, eles são bem pequenos e têm uma informação dentro deles chamada RNA, que é o segredo deles para se multiplicar super rápido. Alguns vírus podem nos fazer muito mal ao encontrar nosso corpo. Nesse momento, o coronavírus está circulando no mundo e é motivo de muita atenção. Podemos nos proteger dele utilizando diversos EPIs, entre eles aventais, luvas, botas, capacetes, touca, óculos e máscaras. E agora que a gente já entendeu o que é um EPI e por que que ele é tão importante nesse momento, chega a hora da gente fazer o nosso em casa. Nossa máscara de proteção individual que a gente fez caseira funciona no combate e prevenção contra o vírus. O tecido do pano da nossa máscara funciona como uma barreira, tipo um filtro, para que esses seres que a gente não consegue ver não entrem no nosso corpo. Além disso, ao fazermos a nossa própria máscara, estamos exercitando o conceito de biossegurança, que é o conjunto de medidas que devemos tomar para prevenir e nos proteger de riscos biológicos. Elas são definidas por um órgão do governo, que se chama Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Júlia, agora que a gente fez a nossa máscara, você pode me emprestar a sua? Não, Carol. Essa máscara aqui é individual, ou seja, cada pessoa tem que ter a sua. Você não pode emprestar para os outros. Ah, entendi. Mas eu vou ter que usar a máscara o tempo todo? Se todo mundo com quem você mora estiver em casa e ninguém estiver doente, então você não precisa usar a máscara em casa. Só se você for sair para fazer alguma coisa assim muito essencial, tipo na farmácia ou no mercado. Aí você usa. Tá bem, pode deixar. Eu só vou usar minha máscara quando eu sair. Mas por quanto tempo eu posso usar ela, Ju? Você pode usar sua máscara por no máximo 2 horas seguidas. Depois você tem que higienizar. Para isso você vai pedir para um adulto, seu pai, sua mãe ou qualquer pessoa que more com você. Você vai colocar água sanitária com água e esperar 20 minutos. Enquanto isso, se você precisar sair, você usa uma máscara reserva. Mas não se esqueça, mesmo usando a nossa máscara, a gente precisa continuar lavando muito bem as nossas mãos com muita água e sabão. Agora é a sua vez, preparado para se proteger ainda mais? É hoje que eu escapo do vírus mais uma vez. É hoje que eu escapo do vírus mais uma vez. Máscara, ok? Máscara, ok. Bota o EPI pra